Organización arte marcial y caspe de Kapsaki azul y tiene malo timor van sirena de maqueta inundación de loro y raclubá y a fatin y danel cuase a una punjo tu tiene malo timor van sirena uma incluimos também está tendo que a organização arte marcial nené envolve né para que o se pensar assim então ele tem que usar e ter energia para poder dar o serviço nené muito obrigado meus cara agradece nos aprecia o governo nené programa nené ele os que está fazendo esporte nené consegue a rua ali Burona organiza e tenha recursos sira ele o jovem sira nené ali por aí organização arte marcial sira Tamba Arte Marciais no dar organização da camada social de neve esportivas neve tutela Secretaria de Estado da Juventude Nia para tal o governo tem que usar Nia potência sira para tal zura e tania processo de desenvolvimento da saúde da neve também uma corre e tal é para que nem membro e caso que tenha que passar de neve e a capital dele se deu sura ho e tania município de Celo quando é o ENE maiores membros sira neve mas é a capital dele e tal também uma para que nem Paulo está inundação, mas bem sira consegue hoje urbano organizar uma então hoje sira mais reporta tá então mal timor van sira nebe mac está inundação lhe parte o vídeo dia até que tarei nem família rasik deixa o vídeo que vi para ver halos serviço nem tem para quem lá tão bem nia inundação ainda nem macas do comparo hoje fazer sira como dita rei bahano então mal membro que está fazendo carsacti hoje ali por mal para tu ver azul então mal timor van sira obrigado dia
Manjuli mane, manjuli mane.